Oi, amigas, e esse é o meu canal. Desculpa a demora, porque já a minha série já acabou e vai ter uma notícia. No meu canal, a minha mãe comprou uma bebê reborn pra mim pela internet. Eu vou mostrar a bebê reborn, o enxovalzinho dela, pra onde que eu for com ela. Eu vou gravar tudo pra vocês ficarem ligadinhos aí na tela comigo. Vamos lá. Ó, eu tô com a minha bolsa e minha mãe tá aqui. Fala um oi, mãe. Mãe. Ela tá ali. E eu tô com a minha... Ah lá, meu irmão. E eu tô aqui com a minha bolsa. Ó, minha bolsa pra eu ir na escola. Olha meu look. Vou mostrar meu look mesmo. Meus looks Mamãe! mesmo. Pera aí, fala baixo. Ei, peraí, tô fazendo Pô, meus looks mesmo. Eu vou ficar aqui fora pra mostrar pra vocês, ficar mais claro. Ó, tiarinha, cabelo amarrado pra não pegar piolho. Ó, blusinha, telezinha. Porque tá fazendo frio aqui. Então eu vou puxar na câmera ali pra me mostrar ok pra vocês. Vamos lá. Câmera. Tá, vou pegar minha bolsa aqui pra mostrar pra vocês. Uma cobra? De verdade? Ó, gente. Vem cá que eu vou mostrar pra vocês direitinho. Eu pus no chão que é melhor. Ó, estojo, ok. Isso. Deixa eu Mentira. ver. Deixa eu ver. É na parte da mulher? Mentira. Gente, eu vou mostrar aqui, ó. Estojo, ok. Régua, ok. É caderno de classe, ok. Caderno de tarefa, ok. Caderno de coisa, ok. Livro, ok. Tá tudo ok. Gente, espero que vocês vão assistir meus vídeos que eu vou postar aí. Ó, já tem uma menina que me respondeu aqui no Instagram que falou assim: você vai trazer a bebê reborn que eu tô assistindo seus vídeos. Eu falei que vou fazer sim. E vocês aí compartilhar, deixar 100 mil likes que eu trago a bebê reborn pra vocês na minha Mitra bebê reborn. Um beijo. Voltou sua aula? Manda um recadinho pra mim. A minha aula já voltou. 2019, né, que tá? Vai entrar 2017. Só que vai demorar ainda. 2019, 2020 não vai entrar. 2020. Ó, deu uma boa aula. Muito obrigada por você compartilhar os meus vídeos. Postaram. Vocês sabem que eu amo muito vocês. E eu tenho uma notícia pra falar pra vocês. Quem gosta de bebê reborn, fala comigo que eu vou estar fazendo as bebê reborn maneiro lá de Rio Crampo. As bebê reborn vem dos Estados Unidos. Se quem quiser inventar um nome, aí eu mando pra vocês. Um beijo, um carinho, fui! A Vivi tá na área!